Saudações, netwebáticas! Boas pessoal, sou o Netweb, bem-vindos então a mais um episódio de Pokémon GO aqui no Netweb System e também na Bench X. Pessoal, saiu a nova geração, portanto a região de Johto está disponível então em Pokémon GO. Finalmente a Niantic deu-nos aquilo que nós pedimos há bastante tempo e com isso acho que a aplicação ressuscitou um bocadinho. Ora, eu aqui não tenho Pokémon nenhum, portanto isto é extremoso, tenho estes Pokéstops aqui só, não tem mais nada. E acontece o quê? Acontece que temos novos Pokémons para apanhar, 80, portanto temos ali por exemplo um, aqui, temos aqui um novo Pokémon. Vamos aqui por exemplo outro. E pronto, este é um novo sistema também de tracking, portanto ali está, fica muito mais fácil saber onde é que os Pokémons estão, mas no entanto há também Pokémons que aparecem do nada, portanto em zonas que não estão perto de Pokéstops ou assim. Vamos então conhecer algumas das novidades. Primeiro que tudo, o nosso avatar tem aqui um novo scroll que tem disponível então as roupas, hats, glasses, tops, bags, gloves, buttons, socks and footwear. Portanto, temos os ténis, meias, etc, etc, chapéus. Claro que isto é adquirido através de... através de dinheiro. Portanto, temos aqui a cor, podemos mudar a cor da cena, etc, etc. Muito fixe. Mas pronto, isto são mais umas microtransações que a Niantic e a de Pokémon Company inseriram então nesta aplicação para ganhar mais um pouquinho de dinheiro, não é? É claro que este dinheiro também pode ser conseguido através de Pokémons deixados nos ginásios e sim, mas no entanto o pessoal mais inexperiente ou começou agora a aplicação não tem Pokémons para derrotar ginásios ou então que não estão para estar à espera de conseguir dinheiro, vão logo usar então aqui alguns trocos e comprar itens para personalizar o avatar. O avatar tem aqui também os novos crachás, portanto temos aqui um novo crachá que é registar pokémons da região de Johto, como já acontecia aqui com a de Kanto, portanto registar 100 pokémons, aqui acho que era só 5, aqui era 50 e aqui são 100, portanto ainda só apanhei quantos é que eu apanhei? Não, deixa ver, okay. não tem número, mas pronto. Temos aqui também algumas medalhas novas, não temos nada. Ok, temos só aquela. Vamos então conhecer também aqui os novos itens. Portanto, aqui nos itens temos duas berries novas, portanto temos ali a banana berry, que aquilo é banana ao contrário, e temos também a berry de pineapple, apple, banana, blá, blá, blá. Pineapple, apple, berry, blá, blá. Lembra-se dessa piada do final do ano? Ok, temos aqui então a baga das bananas e a baga do ananás. Portanto, através da banana o Pokémon vai acalmar e tal, não se mexe e assim, coisas assim. Portanto, feed your Pokémon to make it drop more candy. Portanto, com a banana ele vai paralisar, porque agora os pokémons andam de lado para o lado, andam para a frente, para a frente, tentam fugir às pokébolas, isso acontece com alguma frequência e pronto, esta baga vai permitir então que o pokémon paralise, fique ali parado, sossegado, não mexe daí, deixa-me lançar-te a pokébola. Enquanto que a pinap basicamente vai largar mais candy, ok? Se vocês puserem, por exemplo, 4 ou 5 bagas de ananás, claro que não vai, tipo, preciso de 6, ora um Pokémon dá 3, preciso de 9, vou usar duas berries de ananás, vai-me dar logo os 9 candies que eu preciso para evoluir o Pokémon. Não, só acontece uma vez, portanto vai duplicar só uma vez essas bagas, ok? Depois temos aqui alguns itens que ainda não percebi que se calham em Pokéstops aleatoriamente ou se há algum motivo para eles serem atribuídos ao treinador. Neste caso, tipo os 7 dias do 7 strikes, 7 vezes consecutivas que nós giramos o Pokéstop. Temos por exemplo aqui o King Rock,
Metal Coat e o Dragon Scale. Há mais itens espetaculares. Isto é uma fase inicial das pedras necessárias para evoluir Pokémon. Aqui o King's Rock vai permitir ao Slowbro evoluir para Slowking, acho eu. O Metal Coat, por exemplo, pode evoluir o Skiter e também o Onix. O Dragon Scale, por enquanto, acho que só evolui o Seadra. E pronto, novos itens, portanto é necessário ter estes itens e os candies para poder evoluir, fazer a evolução do Pokémon em questão. Pokémons novos. Olha, vamos aqui ao Pokédex. Ih pá, isto está muito mal preenchido, né? Temos aqui bastantes Pokémons novos, portanto são 80 novos Pokémons. Temos aqui, por exemplo, aqui o Natu, que a evolução é um bocado chato. Ok, perceberam? Porque a evolução do Natu é chato. X-A-T-U. Pronto. Não fica chato. Temos aqui, por exemplo, o Sentret, que é um novo Pokémon. É parecido àqueles quilos que tem umas membranas nos membros para voar, saltar de árvore para árvore e então pairar. Evolui para uma espécie de furão. Temos também o Spinarak, que é uma espécie de aranha, ok? E depois evolui com uma aranha com asas. Terrível, parece muito barato. Temos aqui o mais pokémons, temos aqui, por exemplo, o Mantine, que é uma raia muito fixe. O Mantine é uma raiazinha, deixa eu ver se ele aparece. Aparece, por favor. Não tem evolução nenhuma. Ah, nós já vimos. Temos aqui, por exemplo, este peixinho, que vai evoluir para o polvo. Aí está. Muito fixe. Temos também aqui o Sneasel, que é mais um pokémon de gato. Nós já vimos, isto agora está aqui a demorar um pouco. Temos aqui também uns que me parece ser os novos Pidgeys, o Murkrow. Murkrow é um Pokémon que certamente será lançado com os Zubats e os Meowth no próximo Halloween, porque isto é basicamente um corvo com um chapéu de bruxa. E pronto, temos aqui vários novos Pokémons muito fixes. Finalmente temos a lista alargada e vamos então conhecer alguns deles usando aqui algumas capturas que eu já fiz. Portanto, temos aqui Chikorita. A Chikorita, juntamente com o Totodile e o Cyndaquil, são os novos starters, ou aliás, seriam os starters. Estou a ver aqui uma coisa. Seriam os novos starters para a segunda geração. Neste caso não acontece. E a Chikorita é um Pokémon que eu adoro. Ui, é muito fixe. A Chikorita é muito fixe. É muito fixe. Não dá para rodar aqui. Ah, a peste rabinha. Espetacular. Além disso, os Pokémons agora têm, por exemplo, neste ecrã, tem um CPE, pronto, tem tudo normal. O que é que tem de novidade? Ou do lado direito do nome, nós temos ali um símbolo de macho ou fêmea. E pessoal, há Pokémons que se nota bastante. Por exemplo, o Wobbuffet, o Pokémon do Team Rocket, aquele azul Wobbuffet, não sei se conhecem, tem os lábios pintados se for a versão fêmea. Portanto, também temos aqui mais uma novidade. Os ataques aumentaram bué. Eu tinha aqui um, por exemplo, um Raticate que normalmente tem um Hyper Beam ou qualquer coisa assim do género, a 120 passou para 180. Um Raticate com um ataque de 180, já não dá a apanhar Raticates. Até, aliás, porque Raticates, os Zutrudes, são os monstros só com uma pata, os Sentret, os Pidgeys, e continuam a originar Dittos, ok? Depois aqui na parte de evolução, temos já além a sombra da próxima evolução do Pokémon, e não temos aqui muito mais. Vamos já então conhecer aqui mais alguns. Temos o Chichou, que é um Pokémon daqueles espetaculares, neste caso... Também tem um ataque de 80. O Eevee, por exemplo, tem duas novas evoluções. Se meterem o nome para Sakura ou Tamau, ele vai evoluir para Umbreon ou Espeon, qualquer coisa assim do género. São dois novos Pokémon psíquicos. São duas evoluções então do Eevee, que já tinha o Vaporeon, Jolteon e o Flareon. Depois, o que é que nós temos aqui mais? Temos aqui o Gengar, que é uma espécie de... sei lá, morcego. Isto não é bem morcego, não sei. Mas pronto. É um Pokémon novo. Temos também o Utwut, é o tal mocho só com uma pata que eu tinha falado já. E tem um ataque já de 70. Quando evoluir, vai ter um ataque muito melhor.
Portanto, temos aqui o Opipi. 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 Parece um, sei lá, um cachorrinho com uma hélice. Isto é tipo erva. Tem um ataque de 100. O que é que temos mais aqui? Que eu já tenho apanhado. A Mantine. Portanto, está aqui a Mantine. Finalmente mostro aqui a Mantine. Tem um rabo muito fixe. E é muito mau. A própria aplicação tem também várias animações, várias músicas, incluindo a música de evolução é diferente. Temos também aqui o Mario, que é o meu Pokémon Buddy neste momento. Não sabia qual que havia de pôr, então pus um dos novos e é o meu novo Pokémon. Temos aqui já o Macrow de 948, muito fixe. Temos o Nato, temos o Polvito. O Polvito é muito fixe também. Aí está. Temos o Onix. Vamos, por exemplo, por aqui no Onix. O Onix tem aqui a evolução, como vocês podem ver, mas é necessário um material, que é o Metal Coat, que eu tenho um. Eu podia evoluir se já tivesse os candies completos. Se não tiver o Metal Coat ou não tiver os candies, se não tiver um deles, ele não vai evoluir, que é bastante chato. Depois, o que é que temos aqui? Temos aqui o exército de pijos, o exército de ratatás. O Porygon também precisa de uma peça para que não tenho para evoluir. Já tem um ataque de Psybeam de 70, ok. Aqui, por exemplo, o Skiter tem também o Metal Coat, pode evoluir. Bastante fixe esta cena. E temos o Slowbro, que certamente já tem... Ai não, não tenho os candies. Não tenho os candies. Slowbro, Slowpoke. Qualquer coisa assim do Slowpoke, acho que pode evoluir. Exatamente, tem duas evoluções. Pode evoluir então com a ajuda da coroa para outro tipo de Pokémon. Depois tem aqui o Slugma, que é uma espécie de lesma e que quando evolui fica uma espécie de caracol e é do tipo fogo. Temos o Sneasel, aqui está o gato mauzão, muito mauzão, por acaso parece, é uma gata. É. E é do tipo gelo. Isto é um dos Pokémon que calhar facilita o pessoal a apanhar um Pokémon de gelo. Temos, por exemplo, aqui este, Sunken, que evolução é um girassol também. Pokémon a basear-se em vários Pokémons de... em vários animais e sim de... da vida normal. Temos aqui o Teddy Urza, que é um Pokémon que lembra o Luna, só que versão urso, Luna das Navegantes da Lua. Temos aqui o Totodile, que é outro dos starters, também com o Cyndaquil. Ainda não vi nenhum Cyndaquil, deve ser assim dos mais raros, tal como aconteceu com o Charmander. Os do fogo são bué difíceis de encontrar. Depois tenho aqui o Wooper, por exemplo. Tenho aqui o Wooper e podemos então evoluir. E agora não tenho aqui nenhum Pokémon aqui perto, mas eu queria mostrar como é que isto... Olha, se aparece aqui algum Pokémon. Temos aqui um que ainda não tenho. Aí está, aparece logo um que eu não tenho. Também é um dos Pokémons principais da série. Portanto, temos aqui Aipum. Aqui está o sistema então de novidade deste Pokémon. Portanto, temos aqui um menu de seleção da baga. Portanto, se nós vamos usar o Pineapple, ele vai nos dar barras a dobrar. Se usarmos o... agora não podemos usar barra nenhuma. Mas pronto. Temos também aqui a informação, as Pokébolas. Exatamente. Vamos usar aqui uma Great Ball e o gajo pode-se mover para os lados, também tem outro tipo de fugir ou saltar. Pronto, aqui já é mais ou menos normal. Normalmente dos lados acho que só insetos e peixes é que me têm feito isso. Não sei se será mesmo o código. Vou apanhar, é um novo Pokémon aqui, portanto, Aipum. Aí está, novo Pokémon registado no Pokédex, que é o 190. Ok, 55, muito fraquinho, não tenho. Ok. Temos também lá o símbolo ser macho ou fêmea. Portanto, pessoal, mais ou menos é isto. É as novidades então de Pokémon GO com a região de Johto já disponível. E são 80 novos Pokémons com maneiras de apanhar, maneiras de editar o avatar, novas berries e também novos itens que permitem então fazer evoluções. Eu sou o NetWeb, espero que tenham gostado deste episódio. Uma Magic Card no meio do receio, no meio do Alentejo, caraças!
Espero que tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de comentar, não se esqueçam de fazer a subscrição, não se esqueçam também de fazer o like, deixar o like para ajudar na partilha do canal. E passem pela BenchX, que é um site overclocking de reviews. Também, olha, Garrods. Aí já tem para dois Garrods. Perdão. E como estava a dizer, Bench é um site de overclocking, de modding, de reviews, de gaming, e eu faço conteúdo lá. Eu sou NetWeb, espero que tenham gostado deste episódio. A gente encontra-se no próximo NetWeb. Is off! Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all.